El Clássico é hoje, você é o nosso convidado, é dia de Barcelona e Real Madrid, que jogo para parar o planeta, ao vivo. Esta é uma chamada para Miriam Forbes, repetimos. Fala galera, falamos ao vivo de Barcelona na Catalunha, Espanha. Vamos juntos e ao vivo para mais um jogo. É bola que vai, é bola que vem. Comigo na narração, Gustavo Villani. E ao meu lado, os comentários de Caio Ribeiro. La Liga Santander tem mais uma disputa importante por 3 pontos. Vamos nessa. É Barcelona e Real Madrid. Vai ser interessante observar como os treinadores armaram os times hoje. Se a tática das equipes ajudar, eu tenho certeza que a gente vai poder comentar muitos lances de ataque, chances, defesas e muitos gols. Olha como o Barcelona começa o jogo. O esquema é o 3-5-2, 3 zagueiros de ofício, Caio. É importante que os alas apoiem, Villani. Para esse esquema funcionar, você tem que ter jogada pelo lado do campo. Escalado, confirmado, esse é o Real Madrid. Na tela, um 4-3-3 com falso 9. Quero te ouvir, Caio. Se esse cara tiver qualidade e boa leitura de jogo, tem tudo para dar certo. Mas é fundamental que alguém ocupe a área. Não adianta sair e ninguém entrar. O árbitro apita, saída do Barça, começa o jogo, a EA Sports transmite para você. Em combate ele protege. Bola do Barcelona, o árbitro dá vantagem. Vai protegendo a bola. Por cima, pode levar perigo. O árbitro confirma escanteio. Foi bem para cortar o cruzamento, afasta o perigo. Rubem Dias. Quero ver. Bateu, olha o gol. Gol! Uma blitz sensacional para abrir o placar, tá 1-0 logo de cara. Olha aí o replay, Villani. O gol sai depois dessa enfiada de bola na medida. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Zuma. Raven. Rodrigo. Vai descendo com a bola. Porta fechada, não tem outro jeito, tem que tocar. Raven. Pra fazer! É agora, bateu! Não passa da zaga. O Ben Neves. De Jong. Gabriel Jesus.
Frenkie de Jong. Gabriel Jesus. De Jong. Vem mal, a marcação se complica. Zuma. Renan Lodi. Rodrigo. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Se precisar, tem opção. Faz a tabelinha, devolve. O Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. Renan Lodi. Vinícius Júnior. O árbitro dá a vantagem. Deixa o Real Madrid prosseguir. Agora, para deixar tudo igual. A bola sobrou ali, ficou fácil para o goleiro. Valoriza, tem perigo. Júnior Firpo. Gabriel Jesus. Frenkie de Jong. Troca de passes no campo de ataque, eles vão tentando envolver a defesa adversária. Vinícius Júnior, onde sabe, bola na ponta. Zuma. Para mandar pro gol. Chega firme, certeiro no desarme, acaba o perigo. Vale rever, esse é o gol que vai dando a vitória parcial. Muita precisão nesse arremate. De dentro da área, fuzilou o goleiro no cantinho esquerdo. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Está marcada a falta para o Real Madrid. Acabou a especulação. O Manchester City confirmou que abriu os cofres. Finalmente anunciou a contratação. Achei uma boa contratação, Villani. Raven. Pode vir o lançamento. Cruzamento bloqueado. Parou na marcação. Bateu, bola viaja para a área. Subiu a bandeira. O jogador estava um pouquinho na frente. Foi bem demais o bandeirinha nesse lance. Ele correu um pouco antes e por muito pouco ficou em posição irregular. Rubem Neves. Frenkie de Jong. Gabriel Jesus. De Jong com a bola. Recupera a posse. Sobra campo, vem o contra-ataque. Dá o bote e desarma. Skriniar. Firpo. Com a vantagem no placar, eles vão controlando o jogo, mantendo a posse da bola, espaçando o time adversário. Mandou na boca do gol. Gol! De voleio! Lindo chute, manda pro fundo do gol! Olha aí o replay do gol, uma bela bola alçada na área. E aí ele soltou uma bomba de lá mesmo. Linda finalização de meia distância. Tá aí a repetição de novo, agora por outro ângulo.
Federico Valverde. Raven. Valverde. Skriniar, preciso, recupera bem, sem falta. Bom corte, leu bem o lance. Dá para armar pela lateral. Pode cruzar dali. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Intercepta e mata o ataque. Olha a chance do contra-ataque. Segue no contra-ataque. Perdeu, acabou com o contra-ataque. De Jong. Bom toque, a precisão dele é ótima. Barcelona perde a bola. Interceptado no lance. A posse da bola muda de lado. Toca a bola de volta. Raven. Bola batida de longe. Tava na bola o Ter Stegen. Dá o passe, mais um. Tá bem no jogo de hoje, não erra nada. Vai ganhando o campo o Real Madrid. Saiu e vem escanteio. Vinícius Júnior, cobra na área, escanteio batido. Ela sai, o auxiliar confirma. Tiro de meta. Caio, me parece bem claro que o jogo dele hoje está bem abaixo. Vilani, ele está muito parado lá na frente. E é exatamente quando o time não está bem, como hoje, que ele tem que chamar a responsabilidade. Tem que finalizar mais para tentar reverter essa derrota. Raven. Corta o passe dentro da área. Dá pra sair o contra-ataque. Dá por elevação, é pro Dembélé. Dembélé com ela. Que enfiada de bola no ataque. Sai bem o goleiro, pega a bola enfiada, chega antes do atacante. Federico Valverde. Chega a defesa e retoma. O lado do campo está aberto. Desce o Barça. Atenção. De Jong. Gabriel Jesus. Bom corte. A jogada era boa. O arremesso é bom. Já estão pertinho da área. Cobrança levantada para a área. Vem o Madrid com a posse de bola recuperada. Raven. Interceptado. Era bom o lance.
Dembélé. Eles estão ganhando, vão tocando a bola no próprio campo. Sem pressa ali atrás. Tocam com calma, não tem outro jeito. É para achar espaço na marcação. Júnior Firpo. Arrisca, bola enfiada. Forte demais, exagerou. De Jong. Rubén Neves. Perde a posse de bola o Barcelona. Interceptado. Boa interceptação. Apita o árbitro. É só o primeiro tempo. Tem muita coisa para acontecer. Por enquanto, 2 a 0 no placar. Achei que ele foi bem nos primeiros 45 minutos, Caio. E você? Ele deixou o golzinho dele, Vilani. Foi importante para garantir essa vitória parcial até aqui. O árbitro apita. Saída do Barça. Começa o jogo aí, EA Sports. Vai protegendo a bola. O árbitro confirma escanteio. Rubem Dias. Quero ver! Bateu, olha o gol! Gol! Uma blitzen! Mandou na boca do gol. Gol! Vai ganhando campo, Real Madrid. Saiu e vem escanteio. Saída de bola do Real Madrid. Começa o segundo tempo. Valverde. Raven. Vinícius Júnior. Zuma. Corta a zaga. O ataque era bom. Júnior Firpo. Skriniar. Com vantagem no placar. Eles valorizam a posse da bola trocando passes na defesa. Gabriel Jesus. Não quis nem saber. Afasta o cruzamento dali. Rubem Neves. La Liga Santander. Em breve, mais um jogo ao vivo na EA TV. Barcelona contra o Getafe. Eu espero um jogo movimentado, com bons lances dos dois lados. Vale a pena conferir, Vilani. Renan Lodi. Deu boa bola, bola boa para correr. Opa, parecia um bom ataque. Não deu em nada, morreu. Rubem Dias. Frenkie de Jong. E arremesso para o Madrid. Movimentação na beira do campo. Vem substituição por aí.
Federico Valverde. Raven. Esse é Vini Júnior. Bola enfiada para correr. Acabou não dando em nada a jogada. Rubem Neves. Rubem Neves. Rubem Dias. Ansu Fati. Continua avançando. O Barcelona vai para cima. Atenção! Rubem Dias. Rubem Neves. Domina, levanta a cabeça, toca de lado. Espera o momento certo, a brecha na defesa adversária. Parou, parou, posição irregular do Dembélé. Vem mudança no time. Perdendo atrás, eles tentam a reação na etapa final. Zuma, Renan Lodi, toque para o Vinícius Júnior, cruzamento errado, fica de graça para a defesa. Essa é a EA TV, a casa do futebol ao vivo. Com a gente você vai ver absolutamente tudo do mundo do futebol. Acho que a torcida pode esperar uma grande partida. Subiu a bandeira. Não consegui ver no primeiro momento. Impedimento apertadinho. O passe saiu atrasado. Ele acabou ficando impedido por muito pouco, Vilani. O bandeira estava atento no lance. Frank De Jong. Gabriel Jesus. Zuma. Renan Lodi. Zuma. De Jong. Bola levantada, vai para o Dembélé. Subiu a bandeira, impedimento do Dembélé. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Ele protege, vai levando. Zuma. Zuma. Sergei Milinkovic-Savic. Frank De Jong. Dembélé com ela. Sobra toque de bola, o que falta é espaço, tem que ter paciência. Tenta proteger, disputa firme. A bola volta para o Barcelona. Tá no ataque, os companheiros pedem a bola. Sergei Milinkovic-Savic. Chegou a bola, chance!
Pegou, olha o rebote. Deu na trave. O time merengue tem arremesso. Vinícius Júnior. A bola volta até o goleiro. Zumar. Raven. Toca a bola o Real Madrid. Com paciência. O placar exige pressa. Olha lá. Defesa segura do goleiro. Suárez. De Jong. Desempenho inquestionável do time em campo. Que placar elástico, Caio. Vilani, o Barcelona transformou as oportunidades em gol. O placar confortável nesse fim de jogo faz jus ao desempenho muito bom do time em campo. Recupera sem falta. Antecipou muito bem, fez o corte. Renan Lodi. Passe em profundidade. Ter Stegen, tranquilo. Suárez. Skriniar. Milinkovic-Savic. Falta para o Barça. A torcida do Barcelona vai comemorando. Faz a festa aqui no estádio. O jogo está quase terminando e a vitória está garantida. É bonito de ver essa festa dos torcedores nas arquibancadas. Substituição, jogo parado. Olha o Milinkovic-Savic. Protege a bola. Dá por elevação, é pro Dembélé. Olha o gol do Dembélé. Defendeu. Atenção, olha a sobra. Vão encaixando contra-ataque. Ainda no contra-ataque. Recuou pro goleiro. Tava ali. Cara a cara, Caio. Eu ia falar que não dá pra se abalar, que ele tem que levantar a cabeça, mas na moral, não pode errar uma bola dessa, né? Ansu Fati vai avançando com a bola. Milinkovic-Savic protege bem a bola. Defendeu, atenção, tá em jogo. Protege, tá sob pressão. Gabriel Jesus. Um espetáculo a ar. É só fazer. Gol! Do Barcelona!
pressionando, forçando o erro do adversário, Caio. Gol do jeito que o Barça gosta, marcação alta e roubada de bola no campo ofensivo. Federico Valverde. Sobe a placa. 3 minutos mais. Olha o gol! E o gol! Gol da honra, da dignidade. Reta final do jogo, não dá tempo para muita coisa. Nesse replay a gente vê como eles tiveram paciência para rodar a bola até encontrar o espaço. E aí ele preferiu o jeito, a categoria na hora de finalizar. Golaço de cavadinha. Gabriel Jesus protege, usa bem o corpo. Gabriel Jesus. De Jong. Ansu Fati. Fim de jogo. Derrota do Real Madrid. Vilani, a equipe jogou muito abaixo do que a gente está acostumado a ver. Podiam ter levado até mais. O árbitro apita, saída do Barça, começa o jogo aí, EA Sports. Vai protegendo a bola. O árbitro confirma escanteio. Rubem Dias. Quero ver! Bateu, olha o gol! Gol! Uma blitz! Mandou na boca do gol! Vai ganhando campo o Real Madrid. Saiu e vem escanteio. Um espetáculo a ar. É só fazer. Gol do Barcelona. Sobe a placa. 3 minutos mais. Olha o gol!